domínio. Vai chegar do outro lado, conseguiu dominar. Conseguiu dominar, ligou o Rodrigo. Ele olha pra área. Rodrigo levantou, Guilherme escorou no meio, emendou lá dentro. Passe meio rasteirinho. Já deu um tapa tirando no primeiro marcador o Iago. Valeu a insistência, Rodrigo Ferreira ganha pro Grêmio. Já se manda pelo lado direito, apostou corrida, linha de fundo, cruzou a casteirinha, Diego Chouza! Janderson recebeu, faz abertura com o Rodrigo, um pouco mais aberta, Oswaldo chega na marcação, linda caneta do Rodrigo, o cruzamento... Pelo alto, Rodrigo, o Breno já tava saindo ali, mas o outro era...
ele fez a inversão. Pegando pro Rodrigo, de caixa, ele já toca a bola do Elias. Ferreira, ele vai entrando, o Edilson saiu machucado.